A Destaque Nissan realiza até este domingo o primeiro feirão de 2012, com preços e novidades incríveis para você, não é, Luiz? Com certeza, Ayu. Vale a pena vir conferir, gente. Marte, a partir de R$ 27.790, primeiro popular japonês. Vale a pena conferir. R$ 27.790, preço de partida ou entrada mais mensais, a partir de R$ 399. E com quais opcionais? Gente, airbag duplo, computador de bordo, banco com regulagem de altura e ar quente. Tudo isso de série para você. E o Versa, grande novidade, hein? Grande novidade, Versa, um sedã excelente, espaço surpreendente a partir de R$ 35.490. E mais, toda a linha Nissan com 3 anos de garantia, sem limite de quilometragem, gente. E desses 3 anos, aí, 2 anos de Nissan Assistência. Tá ouvindo aí? 3 anos de garantia com 2 anos de Nissan Assistência. É só aqui. E detalhe, taxa zero. Gente, taxa zero até em 36 meses. 36 meses para você, taxa zero aqui na Destaque Nissan. E olha, funcionando de segunda até domingo. E um detalhe importante, né? Facinho de chegar até aqui. Com certeza. Bem com no certeza. Centro. Bem no centro de Mogi das Cruzes. Endereço? Avenida Fernando Costa, 863, Centro Mogi das Cruzes. Agora o telefone para você. Telefone 4723-4800. Estou esperando a sua ligação. 4723-4800. Ligue para cá, mas venha, porque as promoções são incríveis neste primeiro feirão da Nissan Destaque em Mogi das Cruzes. Vem para cá.